Fala galera do canal Isso É Tudo, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E hoje eu irei fazer o teste de distância do Yulanze J12. Microfone que já tem vídeo aqui no canal, vai estar aparecendo o card aqui em cima. Gente, eu agradeço a sua audiência e participação. Peço que você deixe o seu like, inscreva-se no canal e não se esqueça de ativar o sino das notificações. Hoje estou aqui num lugar totalmente diferente do que eu costumo estar, tá certo? Bebendo água, sempre priorizando a água, né? Mas vamos fazer o teste desse microfone aqui. Na caixa dele, pelo menos no fabricante, diz que ele suporta aí uma distância de 20 metros de distância. Eu estarei fazendo aqui, contando passo a passo, de quantos passos mais ou menos que ele consegue captar. Só lembrando uma coisa, que o receptor já está conectado no telefone e vocês já estão me ouvindo pelo próprio microfone, ok galera? Só que quando eu virar de costas para lá para ir contar, é bem provável que vai haver uma certa interferência, até porque eu vou estar de costas para o receptor, ok pessoal? Mas quando eu virar para frente, vocês vão ter a incrível surpresa da nitidez e da qualidade desse microfone. Então chega de enrolação, vamos direto para o assunto como vocês gostam. E é isso aí, galera. Hoje está bem sol aqui, mas faz parte trazer esse vídeo para estar esclarecendo a dúvida de você que talvez ainda está aí na dúvida de comprar ou não comprar esse microfone. Então acompanha esse teste até o final. Vamos para cima, pessoal. Vou contar aqui para vocês. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aqui já tem 30 passos, ok pessoal? Vamos lá. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Aqui são cerca de 50 passos. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Aqui já são cerca de 60 passos. E como que está a qualidade do áudio aí? Lembrando que ele também tem um filtro de ruído, tá? Embutido no próprio microfone. Se eu não me engano, ele está na classe 2 de ruído. Como assim Isso É Tudo? Depois eu vou mostrar para vocês como que funciona, mas acompanha aí. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Aqui já são cerca de 70 passos. Vamos lá. 35, 36, 37, 38. Aqui, galera, já são cerca de 100 passos. E como que tá esse áudio aí? Tá ventando bastante aqui. A câmera já tá bem distante e são já 100 passos, galera. É 100 passos. Tá gostando? Tá funcionando? Deixa o seu like nesse vídeo, se inscreva no canal e vou contar mais, beleza? Vamos ver. E ver daí, tá certo? Tá longe pra caramba, mas são cerca de 120 passos. Passos. Galera, aqui vocês estão me vendo aí de baixo, tá certo? Já são cerca de 140 passos, pessoal. 140 passos, é isso mesmo. Como que tá esse áudio? Vocês estão me ouvindo? Estão conseguindo me ouvir? Como eu disse para vocês, quando eu estou caminhando de costas para a câmera, ele dá interferência. Mas agora eu já estou de frente para vocês, mas é cerca de 140 passos, pessoal. 140 passos.
Eu nem sei se vocês conseguem me ver, já até fugi do enquadramento. São cerca de 160 passos. 160 passos daqui para a câmera já foi dado. E como que tá esse áudio? Tá funcionando? Não está? Deixa aí embaixo nos comentários. Eu vou um pouco mais, vou cerca de 200 passos. Vamos embora. Galera, aqui, ó, tô sacudindo o braço aqui. Deixa embaixo nos comentários desse vídeo. E agora, de 200 passos até a câmera, eu vou estar voltando, beleza? Vou começar a dar aqui cerca de 200 passos, galera. É muito passo, é muito longe. Eu não sei como é que tá a qualidade desse áudio, estando ele mesmo, para que vocês possam ficar por dentro se ele é bom realmente ou não, tá? Como eu disse para vocês antes, eu dei cerca de 200 passos, galera. 200 passos é passo para caramba e fica muito longe, tá? Muito longe já do celular. Eu tô voltando aqui, lembrando que esse meu microfone é o Yulanze J12. Ele tem a entrada aí no meu celular tipo C. Mas caso você tenha iPhone, você também pode colocar aí a entrada Lightning, tá certo? Que é a entrada aí para iPhone e todos os tipos de iPhone. Desde lá do mais antigo até o novo, que é o 13 Pro Max. Então, eu acredito que daqui vocês já consigam me ouvir, tá certo? Como eu disse para vocês, foram cerca aí de 200 passos. É passo para caramba e vocês vão acompanhar aí na íntegra como que tá esse áudio. Diz para mim embaixo nos comentários. Eu já estou voltando, tá certo? Tenho certeza que já está captando, e até porque eu estou agora de frente para o receptor, e fica muito melhor quando eu estou de frente para o receptor, e aqui está ventando pra caramba. Então galera, diz para mim aí como é que tá. E se você tem também esse microfone, deixa aqui embaixo nos comentários, que eu irei fazer mais testes para vocês, tá certo? Então, dúvidas, sugestões para novos vídeos, deixa aqui embaixo nos comentários, lembrando sempre que a sua participação é muito importante. Gostou desse teste? Deixe o seu like. Quando você deixa o seu like, o YouTube recomenda esse vídeo para mais pessoas. Inscreva-se no canal para você ficar por dentro das novidades. E não se esqueça de ativar o sino para você receber novidades como essa. Hoje foi um teste muito diferente, nunca tinha feito, mas para trazer para vocês esse conteúdo. Gostou do vídeo? Gostou do microfone? Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição para que você possa adquirir o seu microfone. Tenho certeza que você, que é criador de conteúdo assim como eu, tanto para o YouTube quanto para o Instagram e as demais redes sociais, você vai fazer questão de ter esse microfone, porque ele vai oferecer uma qualidade superior para os áudios das suas produções, tá certo? Galera, nos vemos no próximo vídeo. Isso é tudo. Valeu, falou e fui!